And I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Vai, pô, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, desce e sobe, sobe, vai, pô, sobe e desce, pô, sobe e desce. More than dust, search but you stay lost. We are reaching for. Eu não quebrei o dente na viagem. É o carninho aqui, ó. Ele atrás, jumenta. Você tá com pouca lombriga, ele não aguentou, velho. Você não aguentou, né? Ó, vocês estão ilegal, velho. Vocês estão levando criança no meio, não pode. Viu, Renan? Criança no meio não pode. Pode sim, é bandeirinha. Vamos lá. Aí, galera, viemos aqui pra São Paulo. Porque esse final de semana, sábado e domingo, vai ter campeonato de drift lá em Piracicaba, aqui em São Paulo, né, mano? Então a gente vai estar competindo aí na Ultimate Drift. Então, eu já vim aqui para São Paulo, meu carro já tá, mano, quase pronto. Vou testar o carro hoje. Amanhã eu vou pros treinos e sábado e domingo a gente vai estar competindo, mano. Lembrando que quem quiser assistir o campeonato vai ter ao vivo no, mano, no YouTube e em outras plataformas também. E, mano, vai lá, torçam por mim. Eu tô com um cagaço da pega, todo campeonato é assim, eu fico com medo. Mas o importante vai ser se divertir, tá ligado? Se não é perder de novo, não dá nada não, mas vamos se divertir. Então é isso, galera. Eu e o Léo tá confirmado pro campeonato de drift esse final de semana em Piracicaba, tá? A gente vai tentar em todos esse ano e a gente vai confirmar certinho pra vocês, demorou? Então é nóis, partiu, já meu carro chega, moleque. Ai, gente, ó, eu vou correr nas duas categorias. Na profissional, eu vou correr com 70 do João de novo, né, João? Uma vez, obrigado. Não fala, mano, a confiança... Não, mano, é, né? A gente tá pegando pistas sem muro pra bater, então é mais de boa. Então é de boa. O João também, ó, já tá plotando já os patrocinadores deles aqui. Ele vai competir também na Pro. A diferença é que eu vou competir na Pro, mas eu também vou competir na Light com o meu outro carro, galera. Então, assim, se eu perder em uma, eu posso perder na outra também, né? Não, se perder em uma, você tem que ganhar na outra. A outra, isso aí. Mas, mano, tem muito piloto bom aí. Essa etapa vai ser competitiva. Mais de 50 pilotos. Você é doido, mano. Então aí, mano. Os caras estão arrumando aqui o carro, já vai estar pronto. E bora que nós temos dois carros agora pra treinar, mano. Simbora. Aí.